square. Vou fazer esse vídeo para publicar qual o batota que o Ministério da Saúde aqui em Angola, praticamente em Luanda, está a fazer sobre esse caso ser de mentira de coronavírus. Eu saí da Europa dia 17 de março, chegava aqui em Angola. Cheguei aqui em Angola, saí de Portugal. Dia 17 de março, em 17 horas, me deram um papel para preencher o formulário. Apreciar o formulário, me deixaram sair normalmente. Ninguém me proibia. Fui até recuperar minhas bagagens, saí do aeroporto normalmente. Foi no outro lado do Martes, sentamos com meus amigos. Sentamos a beber, abri uma garrafa de moscador. Estamos a beber, estamos a convertir, estamos a curtir. Como é que passou a viagem, não sei o que, não sei o que. Depois eu saí, fui para a minha casa no Benfica. Fiquei no Benfica com as famílias durante uma semana. Depois de uma semana, tu ouvi uma chamada. Ou porque aqui é serviço de enfermagem sobre o coronavírus. O senhor está em casa? Eu disse não, não estou em casa. E fui fazer as compras para a minha família. O senhor não sabe que está em quarentena domiciliar? Eu disse, eu? Sim, estou em quarentena domiciliar, mas não vou deixar minha família morrer com fome. Eu posso fui fazer as compras. Ou não, vamos vir amanhã. Vai vir amanhã, está tudo bem. Amanhã eu próprio de manhã me ligar. Senhor, gente, estou aqui em casa. Pode vir agora. Lá para as 14 horas, estou a ver. As crianças estão a me ligar, papá. Tem aí o carro da polícia com a ambulância, está te chamando. Eu saí, saí normalmente. Qual é o problema? Oh, não, senhor, sobe no carro, vamos ir no quarentena, no calombo. Eu disse, qual é o problema? Ou oh, não, você não tinha cumprido a ordem, a regra, tem que ir fazer quarentena no calombo. Eu disse, está bem. Como é que você me deixaram sair do aeroporto sem me fazer o teste? Me deixaram vir até na minha casa. É para contaminar também minha família. Se vai me levar, leva também a minha família para ir fazer teste junto. Ou não, primeiro tem que ser você, depois a família. Tá. Subi no carro, na ambulância, até no Calumbu. Ficou no Calumbu, lá, fiquei no Calumbu de dia 25 até dia 28. Nos fizeram teste. Nos fizeram a teste, resultado saiu depois de 48 horas. Que diz a dia 30. No dia 30, o Estado lançou na televisão que todas as pessoas que fizeram a teste no Calumbu, resultado deu negativo. Tem que sair do Calumbu para casa. Nos deram a declaração do Ministério da Saúde para assinar alta. Assinamos alta. Um comprovativo ficou com a polícia, um ficou conosco, tipo guia, sair com eles. Outro a sair do Calumbu, chegou aqui no Mozambique 3, estou ouvindo chamada. Oh, quem está mais? Oh não, aqui é o Ministro da Saúde, não sei o que, não sei o que, doutor Alema, o senhor Alegria, estou o resultado, saí não negativa, não positiva, é fuxo, tem que voltar para te fazer novo teste. Eu disse, isso é brincadeira, isso mesmo é brincadeira. O Estado é burro, que lançou a informação que todas as pessoas, o resultado é negativo. Agora você que me der alta, o Ministério da Saúde sabe, o Estado sabe que o senhor Alegria já está de verdade. Agora está me mandando, está bem, ou tu é condições, vem aqui me buscar para fazer novo teste. Meus irmãos, vieram me buscar no dia 3, lá com as 17 horas, voltamos no Calumbu, passei a noite no Calumbu, o dia seguinte que é dia 4. Mandaram a ambulância lá para as 10 de manhã, me levaram até aqui na Barra de Kwanza. Ficamos aqui na Barra de Kwanza, de dia 4 até dia 10. No dia 10, tu as hoje, os enfermeiros estão a vir, ou porque vão te tirar o sangue para fazer exame. Eu dei o braço direito e tiraram o sangue. O resultado vai sair
depois de 2 dias. Eu fiquei dia 14, dia 15, dia 16, não há resultado. Dia 17, estou a ver mais de novo, os médicos. Ou não, vamos te fazer novo teste de nariz, está aqui o nariz. Resultado, depois de 2 dias. Fiquei depois de 2 dias, não há resultado. Vieram mais de dia 20. Ou não, esse mesmo é o último teste, você vai sair, está aqui o nariz. Terceira teste de nariz, resultado até hoje nunca sai. No dia 20, tu vai ver os médicos, tá vindo, ó, porque alegria, toma esse comprimido para tomar, eu disse, eu não estou doendo. Vou tomar comprimido e mais do quê? Ou não, tem que tomar comprimido, todas as pessoas estão tomando, disse, as pessoas que estão tomando comprimido são as pessoas que estão doentes. Eu não estou doente. Diz que eu saí da Europa, de Tuga, de dia 17 até hoje, eu nunca senti nenhum sintoma, nem febre, nem tosse, nem gripe, nem dor de garganta. Como é que você vai me dar o medicamento? Tome o resultado dos exames que você me fizeste. Se você disse que o primeiro exame ia sair positivo, tome comprovativo. Eu sou dono do corpo, me mostra comprovativo. Que o resultado sair positiva, tem que começar a tomar esse medicamento. De dia 3 até hoje, dia 14, não me deu medicamento, só hoje, do dia 20, está na vida, porque, oh não, senhor, se você não tomou esse medicamento, não vai sair daqui, tem que tomar mesmo esse medicamento. Eu disse, meu Deus, isso está preocupando minha mão, por quê? Eu disse, tá tudo bem, vou tomar. Peguei comprimido, fizesse oração para Deus chovar. Tomei aquele medicamento durante 5 dias. Ou depois de 5 dias vai sair daqui como tomar esse medicamento. Comecei a tomar aquele medicamento segunda-feira da semana passada. Até sexta-feira. Estou a esperar. Já vai sair até hoje. Ontem eu fiquei fodido. Liguei no 111 para avisar que vou fazer confusão aqui. Aí depois daí, que vai me meter preso. Porque eu sei, se eu fiquei preso, vai me dar o prazo. Você vai ficar preso durante 1 ano ou 2 anos, mas depois vou sair. O serviço de 111 polícia disse, não, fica calma, alegria. Dá o teu nome completo, dá o teu número de telefone, nós vamos ligar no serviço de filmagem. Depois de algum minuto, o serviço de filmagem, o doutor começou a me ligar, senhor, alegria, fica calma. O segundo teu resultado sair negativa, fica calma. Estamos esperando terceiro resultado, você vai sair. Eu disse, está tudo bem. Isso é só o início. Mas vou fazer um pânico aqui. Você é a primeira pessoa que você, como Ministério da Saúde, que está a sujar o nome do presidente João Lourenço Gonçalves, está a sujar o nome do Estado, para você comer dinheiro do Estado. Você é a primeira pessoa que você vai matar. Também não vou morrer sozinho. Vou morrer com muita gente. Eu sou batalhador, sou pai das famílias, não pode ficar aqui trancado. Viajar, sair fora do país, meu crime, eu vou cometer meu crime para ficar aqui tipo preso. Mas vai parar mal comigo. Comigo, todo mundo inteiro vai saber, meu caso. Vou ficar famoso nesse assunto. Ou não, fica calma. Depois, tá me falando, ou não. Resultado, segundo o texto, saí negativo. Eu disse, está onde a prova? Depois vou sair até quando? Meu irmão, a pessoa está com o coronavírus, de dia 17 de março até hoje, vai ficar com essa saúde? Meu irmão, por favor, estás a fazer isso porque eu sou batongo. Não sabe falar português em condições. Eu sou batongo, é por isso que estás a fazer isso. Se era uma rangida, uma beleza, ia ser jambinho. Mas eu vou publicar isso no Fala Moura. Eu tenho declaração da área que tinha me dado no Ministério da Saúde. Eu tenho essa declaração. O Estado não é burro. O governo não é burro para me dar declaração. Depois vocês médicos me mandaram. Eu sou burro também. Eu sou burro. Que eu tinha aceitado de voltar mais de novo. Mas não amado. Não amado, eu estou com a boa saúde. Me ajuda a publicar, me ajuda a partilhar esse vídeo para ver qual tipo de batota com esse Ministério da Saúde está a fazer com as pessoas. Merda!
Coronavírus, coronavírus, caralho! Brincadeira! Vou acabar com eles. Eu vou acabar com eles. Hoje é hoje, ainda é hoje. Coronavírus, estás a brincar? Estás a brincar? Ministério da Saúde, estás a brincar? Tem que escolher outra pessoa. Essa família que você se meter com ela, você vai para lá mal. Vai para lá mal. Eu tenho declaração que vosso ministério já me dá. Vai para lá mal. Coronavírus vai ficar no corpo da pessoa durante um mês e dois dias sem sintomas. Brincadeira! Todos os meus amigos que eu estava com ele, ninguém está se incomodando. Todas as minhas famílias que eu estava com ele, ninguém está se incomodando. Essa brincadeira vai acabar ainda hoje. Essa brincadeira tem que acabar. Chega. Eu tenho coronavírus. Eu. Só que tem coronavírus, vai ficar com esse corpo. Vai ficar com essa caixa. Essa brincadeira tem que acabar. Não só porque eu sou macon, que tem que me zombar. Tem que me zombar. Não, isso não é justo. Isso é brincadeira. Isso é brincadeira da toda que estava fazendo. Já estou frustrado agora. Ou me mata. Ou não, mas não vou morrer sozinho. Vou passar por muita gente. Vou ficar famoso. Não, meus amigos, meus irmãos, meus irmãs. Me ajuda a partilhar esse vídeo. Que o governo mudar os sites, que o ministro da Saúde está a trabalhar mal para sujar o nome de Angola. Eu sou um namaticando alegria, não estou com medo de nenhum. Estou frustrado do jeito que eu estou. Vendo o que é que vier. Depois vou lançar mais novo vídeo. Filha da mãe. Bonjour, mes frères et sœurs. Eu passei vídeo hoje, lilo na na me chante. Na boa bebe sa santé na na candate. Na zolo ba normalmente. Depuis na outi poto, na outi France, Portugal. Na loin Portugal, le 17. Na 10 heures, na komi na Luanda. Le 17, na 17 heures, na salle de checking et na l'équipe d'immigration, ba checking na bimi normalement, na zui wa bagage na mapé na bimi na komi na ngamba mart, na vani na ba master, to meli moi bière, moi muscador, to sololi, après na kenda na Benfica. Na vani na ndapu depuis le 17, le 24, ba yo benga nga yo parce que, alegria, yo outi poto falosa na quarantaine, to zui a l'obito ya gozoa yo nga yo, a problème ya te. Bah il est 25, bah il est aux en Andap. Mais une année, tu es dans centre Kaloum. Tu vas dans centre Kaloum le 25, si le 28, bah il sera sous test et à coronavirus. Donc bah ça va test et à coronavirus. Après deux jours, après deux jours le 30, le gouvernement anglais a lancé que a annoncé la télévision l'information que bah tout le monde sort, bah ça va mon test et mis négatif. Dans 48 heures, il faut bah libérer Kaloum. Bah on a vendu pour Nabango. Ma petite sous la déclaration de sortie. Ma bien en haut, alta ou bien sur le tour. Tout bimi,
na komina nzela verba du 7h na ukabazo bengana lisu sono alegria il faut zonga parce que test na yo et bimi non négatif non positif na oh si le gouvernement za zoba annonce ki que test na biso c'est bimi négatif. Bon problème, il y a des gens qui ont une bonne santé, ils ont une bonne santé. Ils ont besoin de deuxième test. Ils ont besoin depuis les trois, il y a un masque, une barre de Danda, une barre de Kwanza, Awa. Depuis les trois, ils ont besoin de deuxième test. Ils ont besoin depuis les quatre. Si les 14, ils ne prélèvent pas ni température, ni l'autre côté, les 14, ils ont besoin de maquiller dans le robot. Donc, tout ça, le deuxième test. Je pense que après des jours, c'est là des jours et limité. Les 18, sur les 17, vous voyez, je suis en zone. Au deuxième, troisième test, réponse après des jours, réponse est du maraté. Vous voyez, je suis le 20, au pénal test à sous 14 salariés à l'égrée, ça va calmer, tout ça peut être réponse mon favorable. C'est la réponse, réponse est du maraté. Les 20, tu vois, dans la mona, c'est quoi, vous voyez, il y a un comprimé à chloroquine, dans les électrométhazole. Oh, mais là, ma question, on a la vie, oh. Non, mais là, va qui s'y n'est ni son en obélaté. Ouais, bah, résultat, bah, test, et vous en allez. Oh non, faut, mais là, va qui s'en sort, mais il y a un moteur, ou bima, ah, tiens, ah, bim. Oh, comme ça, ou comme il boule, il a dit, wa, non, mais là, t'es, oui, ça va, docteur, va, vingi, docteur, va, bengi, na, yo, non, mais là, y a un moteur, mais il y a un gaka. Le roi, le autre, ça, lundi, si tu comme vendredi, ou gros bima, na, yo. Na, ça, dit prière, na, mais il y a un mot. Le frère, trop mis vendredi, la semaine passée. Lundi, à hier, aventure. Na bandi ko benga bango meza nini ba resulta na ngai boyo na siliki na bengi 111 111 abengi bango la police abengi bango na siliki makasi lelo na boyo ko ganga po voa esali na bien te ba boyo ko profiter na siliki très fort si la police abengi bango tuna bango meza nini po na kazo ya sinyo ale ba yesi ko yo ko benga ngai ono za la calme resulta na mi balé et bi men na ngo négatif. Tous et la tous ont confirmation, troisième résultat. Depuis les 20, les autres, les 28, troisième résultat, il m'a raté. Testé ça, il y a 48 heures, après ses réponses. Et on a signé la bino, bota la façon, le ministère de la Santé à Angola, a travaillé dans le bateau, on a bissé le Congo. Tribalisme, il faut couffa. Mais il va toucher si on va toucher. Il y a des killers, il y a des qui cantent d'allégresse, il y a des terres qui cantent des familles. Allègre, ninguém vai me vaincre, ninguém vai me vencer. Vou partilhar a vidéo, vou botar na sicoio, souffle a muito, mas eu vou bazar na corona. Depois de 17, na ya tilelo, na sali, quase 43 jours, depois de 17, na ya, ni sintoma, ni tosse, ni ni. Botar na façon, na sala pompage, na souffle na ngai, boeba, ni ni, o gouvernement, o ministère à santé, o garanzo todo. Frères et sœurs, vous partilez la vidéo, vous partilez la mort, le président de la République, Foyeba Makambo, a interpellé le ministère de la Santé, à Bomsa Moussala Naek, pour la Kouboya Boussouja, image, et Angola, Ingeta, à Luta Continua, et à Victoria Certa. Je vous en prie, à Kanabiso, et Tumbao, Tourlunga, et à Mou.
Inyeta, vou partilhar o vídeo hoje.